galera, ó. Ó o mar aí, mano, ó. Melhor do que nada. O corona dele, ó, tá gritando, mano, ó. Uau! Isso aí, galera. Que é isso, mano? Tô sofazão, galera. Que é isso? Ó, galera, ó. Ó. O mar tá com bomba, mano, ó. Caraca, galera, tem um sofazão aqui, mano. Que é isso, galera? Sei lá. Que é isso? Ué, o sofá não tá coisando, galera? Tá fazendo nada esse sofá aqui, ó. Preguiça. Atira na polícia, sofá. Atira na polícia. Sai. Vou morrer. Ah, é? Aí, galera, voltei aqui, mano. Caraca, acho que agora eu não vou morrer, galera. Foi mal. Ou será que não? Olha aí, galera. Mano, sofazão, galera. Olha lá. Olha isso, galera. Mano, mara um sofá, galera. Caraca, dá pra destruir tudo, quer ver? Tô olhando, ó. Ó, tô tacando bomba, galera, ó. Olha isso. Como é, carro? Nossa, onde eu mandei o carro? Olha lá, destruição aqui, mano, ó. O cara morreu aqui, ó. Ih, cara. Ih, cara. Toma aí, cara. Ó, galera, ó. Ó, galera, ó. Ó, ó o que eu vou fazer com o cara, ó. Toma aí, cara. Nossa, deixei ele... Ele virou pó, galera, olha lá. Caraca. Nossa. O sofazão ali, galera, ó. O sofazão tá me ajudando, olha lá. Pegou o cara, galera. Olha lá, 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 lá. Já era. Toma. Vira pó, meu amigo, ó, quer ver? Ih, olha lá, destruindo tudo, nossa! Olha aí! Caraca, lá, galera, eu faço os bichos virar pó, mano, ó. Será que dá pra tacar no fazão? Não sei. Ó, galera, tem esse outro poder aqui, ó. Que isso? Ai, seu fazão, nossa, o sofá tá me atacando! Que isso? Eu subi em cima do sofá, que isso? Mas vocês viram isso? Eu subi em cima do sofá. Sai, sofá! Aí, galera. Vai lá atacar os policiais, mano. Caraca, deixa eu entrar nesse sofá, galera. Antes que ele fique mexendo no saco. Ó. Vamos. Ué, não tá usando os poderes? Ué, o que tá acontecendo? Oxi. Taca ele, sofá. Nossa, eu peguei o cara lá, galera. Mano, eu peguei o cara. Vamos embora, cara. Eu vou cair. Nossa, deixei ele cair agora. Ó, vamos destruir aqui, ó. Vamos destruir esse carro aqui, ó. Vai. Ah, tá, tinha que ativar um negocinho. Caraca, os caras não estão morrendo? Caraca, a metralhadora, ó. Olha a metralhadora. Sai. Sai do sofá. Aí, ó. Você vai estar atirando agora? Isso, atirando os policiais. Sai, Mario. Sai daí. Ali, olha lá, a polícia se batendo, ó. Toma. Matou! Não! Mano, olha lá, galera, ó. Toma. Descendo aqui, ó. O sofazão bugadão ali. Olha isso. Mara no sofá, galera. Já viram isso? Mara no sofá. Sai fora. Vou embora daqui, galera. Ó. Toma. Sofazão, vou embora, galera. Ó os policiais juntinhos ali, ó. Que é isso, mano? Tudo errado. Ei. E o sofazão? O que tá acontecendo com ele, hein? Ah, tá destruindo, ó. Finalmente, olha lá. Ativou o modo arma, galera, ó. Nossa, aí. Valeu, sofazão. Valeu aí. Você não tá mexendo o saco. Aquela hora ele tá meio bugado, galera. Sei lá. Esse sofazão é meio louco aí. Vem cá. Isso, vem cá, vem. Ah, não, galera, não tô conseguindo subir, ele não vê, ele tá atirando os policiais. Pera aí, policial! Não, policial não, que policial? Esse aqui que eu gosto, ó, só faz onde for um modo metralhadora agora, galera. Tem três modos, galera. Modo arma, o modo metralhadora e o outro lá que eu esqueci, que eu acho que é o modo fogo. Ó, olha lá, ativou o modo fogo? Vou subir no carro. Mas acho que não vai dar pra pilotar, né? Deixa eu ver se dá pra pilotar. Vou botar um carro, galera. Roubei o carro da polícia. Vamos ver. Não dá! Ele fica explodindo, nossa! Mamma mia! Toma aí. Que é isso? Mano, loucão, galera. Loucão mesmo. Eu queria subir num carro, galera. Mas não
dá. Nossa, lá. Esse sofazão loucão, deixa eu entrar nele. Eu quero entrar, cara. Meu Deus, sofazão chato, cara. Não deixa eu entrar. Aquela hora tá enchendo o saco. Aí, ó. Da hora, hein, galera. Bem top mesmo, olha lá. Tomei. E o próximo, galera, o próximo que eu vou fazer vai ser do... Vocês vão descobrir, galera. Surpresa, mano. Calma! Meu Deus, esse sofazão aí. Eu queria subir nele, galera, mas tá difícil, cara. Ele tá no modo arma e ele fica tirando todo mundo agora, né? Naquela hora ela tá me enchendo o saco. Deixa eu subir! Aê! Deixa eu entrar. Aê, galera, ó. Finalmente, cara. Nossa, tô vendo... Caraca, eu tô vendo... Vai, anda. Vai, sofazão. Nossa, olha o que eu fiz, cara. Peraí. Aí, galera, ó. Acho que ativei o modo... Mano, ele tá bugadão esse sofá aqui. Vamos sair fora daqui. Tomei, toma, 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 Carl, toma. Acho que tem dois modos, não tem? Olha lá, o modo bomba, galera. Esse aqui é o modo fogo, ó. Modo fogo, ó. Esse é o modo fogo e tem o modo... É, tem... é o modo bomba agora, galera, ó. Ah, tem... Eu... Então tem o modo arma, o modo fogo e o modo bombas, ó. Ele só vai destruindo tudo, ó. Aí, galera, ó. Caraca, o sofazão caiu aqui, mano, ó. Ixi. Você não quis? Sai, sai daqui, ó lá. Sai fora, mano. Agora, galera, vou coisar um negócio aqui. 1 hour later. Galera, mano, vocês não vão acreditar, galera. Mano, eu achei um negócio bizarro, galera. Sério, vocês não vão acreditar, mano. Eu tô aqui, mano. E, cara, antes de eu mostrar isso, galera, deixa muito like nesse vídeo, mano. Eu tô fazendo a série de GTA, galera. E, mano, bora lá, cara. É uma coisa bizarra mesmo, galera. Ó, tá de noite aqui, ó. Olha isso, galera. Vou mostrar pra vocês agora, ó. Vou pegar a lanterna aqui. Lanterna, cadê lanterna? Lanterna. Isso aqui é lanterna, ó. Ó, galera, ó. Lanternona aí. E olha, olha ali, galera. Vocês estão vendo ali, mano? Olha ali, galera. Mano, é o Sonic.exe, galera. Sim. Sonic.exe, mano. Olha ele ali, galera. Vocês estão vendo ele ali, ó? Olha ele, mano. Ele não tava me vendo, galera. E, mano, bora lá, galera. Bora acabar com ele, mano. A gente vai destruir ele. Ele ali, ó. Mas, caraca. Mano, tô com muito medo, galera. E se ele for me atacar ali, né? Nunca se sabe, né? Sonic.exe é muito bizarro, cara. Então, mano, bora lá, galera. Então, vambora, né, mano? Vamos lá, galera. Bora lá. Eu só tô com medo. Calma aí. Agora vamos lá, galera. Galera, galera, olha isso aqui. Meu Deus, ele tá vindo aqui, galera. Caraca. Galera, ele tá vindo aqui, mano. Meu Deus, galera. Olha ele. Caraca. Que isso? Nossa, um golpezão que ele me deu, galera. Caraca, vai ser a batalha agora, galera. Mario vs Sonic, mano. We'll be right back.
helicóptero aqui. Ele morreu, galera, ele desapareceu.